chegou, minha prefeita chegou, sem ser Arnaldo, melhor pra nossa cidade. Alô, Caiçara do Rio dos Ventos, dia 15 de novembro, eu acredito, agora é Ceiça e Arnaldo, agora é 10. Chegou, chegou, minha prefeita chegou, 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 e o povo todo aprovou. Chegou, chegou, minha prefeita chegou, Ceiça e Arnaldo é 10, é força, é ação, é amiga dos amigos, a prefeita do povão. Chegou, chegou, minha prefeita chegou, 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 e o povo todo aprovou. Ceiça e Arnaldo é 10, é força, é ação, é amiga dos amigos, já é confirmação. Você que tá em casa, venha, venha. Você que tá nas ruas, venha, venha, venha. No trabalho e nas calçadas, venha, venha, venha. Minha prefeita chegou, ela é o melhor pra vocês. Ceiça é número 10. Eu sou 10. Ceiça é número 10, é 10. Ceiça é número 10. Ceiça e Arnaldo é 10. Prefeita chegou, dia 15 de novembro, vote Ceiça, agora é 10. Vice Arnaldo, honra, respeito e coragem, vote 10. Chegou, chegou, minha prefeita chegou, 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 e o povo todo aprovou. Chegou, chegou, minha prefeita chegou, Ceiça e Arnaldo é 10, é força, é ação, é amiga dos amigos, a prefeita do povão. Chegou, chegou, minha prefeita chegou, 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 e o povo todo aprovou. Chegou, chegou, Ceiça e Arnaldo é 10, é força, é ação, é amiga dos amigos, já é confirmação. Você que tá em casa, venha, venha. Você que tá nas ruas, venha, venha, venha. No trabalho e nas calçadas, venha, venha, venha. Minha prefeita chegou, ela é o melhor pra vocês. Ceiça é número 10. Eu sou 10. Ceiça é número 10, é 10. Ceiça é número 10. Ceiça e Arnaldo. Prefeita chegou, dia 15 de novembro, vote certo, vote consciente. Prefeita é Ceiça, agora é 10. Vice Arnaldo.